Bom, pessoal, para fazer esses tijolinhos, nós vamos precisar aqui, ó, de duas madeiras. Essas madeiras, elas estão no tamanho de 50 centímetros. E a largura dela aqui, ó, para esse tipo de tijolo que nós vamos fazer, é 4,5. E essa espessura aqui, ó, tá 2,5. Mas essa aqui não importa muito, não. O importante é esse lado aqui, ó, que é 4,5. E aqui, ó, nós vamos fazer corte semelhante a esse aqui, ó. Mas eu vou mostrar para vocês aí como que eu vou fazer esses cortes aqui. E também nós vamos precisar aqui, ó, desse material. Isso aqui é um forro, desses forros de PVC que a gente utiliza em casa. E também vamos precisar da maquita, né? Aqui uma coisa importante, a gente está utilizando aqui um disco. Esse disco aqui, ele é um disco de tungstênio, tá? Não pode utilizar aquele disco dentado. A gente não usa disco dentado para cortar madeira, tá bom, pessoal? De preferência, não utilizar a mesma maquita, mas eu só tenho a maquita aqui porque tem ferramentas específicas para isso. Com relação aqui a material de PVC aqui, ó, se você tiver aí um acrílico, um tipo de vidro, para cortar nessa mesma proporção aqui, ó, é melhor, tá? Mas eu só tinha esse material aqui, eu vou mostrar para vocês aqui no final como que corta ele. Olha só, a medida dele aqui, ó, é 4,5, assim, por aqui, ó, por 20. A medida dele aqui vai ser 4,5 por 20, tá? Então aqui, ó, eu vou mostrar para vocês como que faz a montagem desse para fazer esses tijolinhos aí. Esses tijolinhos, pessoal, assim, nós vamos precisar da trena e também do esquadro, tá? Porque precisa tudo ficar no esquadro. Esses tijolinhos que eu estou fazendo é para a gente fazer uma montagem, a gente tampar aqui uma horta que eu estou fazendo aqui, eu vou mostrar para vocês. Olha só para você ver ali, ó. Ali, ó. Ali eu vou fazer uma horta, tá? E eu vou mostrar para vocês o vídeo dessa horta aí também. Aí então, vocês que acompanham o nosso canal. Pessoal, vejam só. Para fazer esses cortes aqui, ó, nós primeiro deixamos aqui 2 centímetros do primeiro corte. Fizemos a marcação. E para continuar essa marcação, nós utilizamos o PVC. Que aí a gente tem aqui a quantidade que a gente vai poder cortar para o PVC ficar aqui dentro. Aqui, na verdade, ele está aqui só para ele não se movimentar. Essa é a função desses cortes aqui. Mas eu vou fazer o corte na outra madeira ali e mostro para vocês. Então, eu fiz esse primeiro corte. Depois desse primeiro corte aqui, ó, eu saltei 8 centímetros, porque eu quero um tijolo de 8, tá? Para fazer ali, porque não precisa ser muito grande. Aí eu fiz a marcação, saltei de novo, tornei colocar a peça e tornei medir. Mas eu vou mostrar para vocês aí na outra madeira como que eu fiz esses cortes aqui. Pessoal, para fazer aqui o segundo corte na segunda peça, eu vou utilizar a primeira peça aqui para mim fazer a marcação. Aí eu vou marcar só aqui, ó, no início aqui, ó. Marquei aqui, marquei aqui, marquei aqui, marquei aqui, aqui e aqui. Aqui, ó, com o auxílio do esquadro, eu vou marcar. Olha só, pessoal, fiz aqui a primeira marcação. Agora eu vou fazer o primeiro corte para mim dar prosseguimento às outras marcações. Como que eu vou fazer esse corte aqui, ó? Primeiro, eu vou colocar isso aqui, ó. Estão vendo aí, ó? Vou colocar aqui mais no chão para vocês verem. Vou colocar esse PVC aqui e vou marcar através dele, ó. Aqui, ó. Que eu vou cortar aqui dentro, tá vendo? Eu vou cortar aqui dentro para não dar errado. É igual eu falei, se fosse um acrílico ou um vidro, seria mais fácil. O próprio corte daria para fazer, mas como essa espessura aqui é maior, então eu tenho que cortar de acordo com a espessura aqui, ó. Bom, pessoal, como vocês viram aí, eu já fiz o corte justamente para isso aqui, ó. Tá vendo? É para não se movimentar aqui o PVC. Não precisa ser muito fundo, mas você precisa obedecer à profundidade, que é mais ou menos uns 2 milímetros, tá? 2 a 3 milímetros. Agora, eu vou pegar essa marcação aqui, ó, transferir ela para cá, ó. Vou transferir ela para cá. Vou colocar aqui 8. A mesma marcação que eu já estou vindo com ela de lá, da outra peça. Aí, com o auxílio do esquadro,
Vou fazer isso aqui, ó. Para que todos os tijolinhos estejam no mesmo tamanho, tá? Aqui, ó. Agora, a partir desse aqui, ó. Olha só para você como que vai ficar. Aí você sempre mede. É isso aqui, ó. 8 centímetros. E agora, daqui para cá, você tem que medir com essa peça aqui, ó. E fazer a marcação. Sempre no esquadro, tá? Dessa forma aí, ó. Aí, ó. E olha só aí, pessoal. É para isso aqui que eu quero os cortes, tá? Para colocar a peça para ela ficar bem apoiada e não sair na hora de concretar. Ó, e a próxima que eu vou fazer é essa aqui, ó. Para acrescentar certinho aqui, tá? Eu não fiz o corte aqui ainda, mas vou fazer agora. Agora aqui, pessoal, tem aqui um PVC. Só para você ver. Eu vou recortar ele aqui um pedaço aqui, ó. Com o auxílio aqui de uma faca bem amoladinha. Isso é fácil cortar, tá? Não é difícil. Vou recortar aqui para mostrar para vocês. Como que eu vou fazer aqui. Tirei um pedaço aqui. Importante que sempre fique nessa borda aqui, ó. Tá vendo? Sempre cortar para que ele fique dessa forma aqui, ó. Tá vendo? Corta bem retinho aqui, ó. Qualquer faquinha consegue fazer esse serviço aí. Sempre importante deixar ele sempre nessa borda aqui. E agora nós vamos medir. Sempre procurar fazer no esquadro, tá? Aqui, ó. Aí na hora do corte que vai ficar sempre na mesma borda, ó. Eu vou marcar ele aqui no esquadro. Vou só marcar aqui no momento, depois eu passo, uso o esquadro para mim ter certeza. Aqui, ó. É simples de cortar. Agora é só vir retirar a rebarba. Aí o tamanho do tijolo vai depender do tamanho que você precisar aí. Aí é você que escolhe o tamanho que você quer usar. Nesse caso aqui vai ser 4,5 assim, porque eu preciso só para delimitar a horta que eu vou fazer lá. É bom se você tiver com a faca bem amoladinha, tá? São cortes bem... Se você tiver um estilete também, que o estilete ele tem um corte mais preciso, aí é mais fácil também. Eu vou marcar aqui, que eu, como eu já tenho um cortado, então eu já sei o tamanho que eu preciso. E não tem problema se a borda dele aqui assim ficar meio estragada não, porque ela vai ficar dentro lá do... dentro do... da peça lá, então não teria muito problema não. Aqui, pessoal. Agora só vou acertar ele aqui, ó. Tirar essas rebarbazinhas. Ó. E vamos utilizar lá. Olha só, pessoal. Agora nós vamos fazer aqui uma trava. Vamos fazer aqui uma trava aqui, ó. Pra travar a peça aqui, ó. Aí eu vou marcar aqui, ó. Vou marcar aqui certinho. E aqui já tem a marcação. Agora eu vou auxiliar aqui com o esquadro. Sempre utilize o esquadro. Se ficar uma folgazinha, não tem problema. Que depois você pode usar uma cunha e travar a peça. Dá até mais aperto você utilizar a cunha. Só que precisa ficar no esquadro, tá? Sempre precisa estar no esquadro. Aí agora aqui, ó, eu faço um recorte
mais pra cá, ó. Mais ou menos uns 2 centímetros pra cá. Que eu vou retirar aqui, ó. Vou cortar aqui de fora a fora. Mas aqui eu vou cortar só até uma parte aqui, ó. Vou até medir aqui. Mais ou menos uns 2 centímetros. 2 centímetros aqui. Centímetros aqui, 2 centímetros aqui, é o suficiente. Agora eu vou cortar aqui e volto com vocês aí, mostrando como que eu fiz esse corte, tá? Vou colocar o esquadro aqui de novo. Cortes serão feitos aqui, até aqui assim, e aqui, ó. Aqui, ó, dessa forma. Vai ser feito assim, ó, e assim, vai sair essa peça aqui, vai ficar essa cunha aqui pra ela ficar aqui, ó. Volto aí com vocês assim que eu cortar aqui, tá bom? Olha só, pessoal, esse aí é o gabarito, vou mostrar pra vocês aqui, ó, mais de perto. Aqui, ó, aqui é a cunha que eu fiz, tá? Essa cunha que eu acabei de fazer, ela vai encaixar aqui, ó, dos dois lados, tá vendo? Vai encaixar aqui e lá, ó. Aí, ó. Não precisa fixar ela aqui, porque se você fixar ela aqui, depois você vai ter dificuldade para tirar os tijolos, ó. Sempre conferir o esquadro, tá vendo? No esquadro aqui agora é só fazer, colocar numa base certinha, que essa base não tá bem certinha, e fazer o preenchimento aqui e fazer quantos tijolos você quiser. Lembrando que na internet, pessoal, tem formas que fazem essa mesma função aqui, porém, como elas são de PVC, você tem que aguardar secar o material para depois desenformar. E nesse caso que não, você pode desenformar ainda com o material começando já a puxar. Olha só para você ver aí, ó. Agora a gente vai fazer a massa e eu volto com vocês aí fazendo o preenchimento já, fazendo os tijolinhos, beleza? Deixa um joinha aí, pessoal.